Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Tente Tech, aqui é o Rodrigo Vaz falando. Vamos falar hoje, pessoal, sobre o assunto que dominou a semana toda para quem importa, para quem pensa em importar, para quem está pesquisando sobre importação, para quem já importou. O assunto que dominou para todo canto foram os fretes das lojas chinesas: Gearbest, Banggood, Geekbuying, Lightning Box. Todas elas enfiando a mão, enfiando a faca no frete. Eu vou tentar explicar um pouco para vocês, pelo que eu conversei com os consultores das lojas, o que que está acontecendo. Vocês podem verificar que os preços dos produtos de todos os sites, o valor do produto, ele é baseado em dólar. E aí você, na configuração do site, você muda a moeda de dólar para real e você vai ter o valor em reais. Então, se as lojas aumentarem o preço do produto, o valor do produto em dólar, vai aumentar para o mundo inteiro. Então, para eles não é interessante, não é isso que eles querem. Eles querem aumentar os valores para o Brasil. E qual é a forma deles fazerem isso? Aumentarem o frete. Por isso que na Gearbest, quando você pega um produto, vamos botar aí, que até fiz um vídeo falando da Gearbest, como é que eles cobram R$ 600 no frete de um produto de R$ 2.800, R$ 2.700, e cobram R$ 400 no frete de um produto de R$ 1.000, que tem o mesmo peso, a mesma dimensão. Não é o frete que eles estão cobrando ali, eles estão colocando percentual em cima do valor do produto. É o reajuste do valor do produto. É uma coisa forçada, entenderam o que eu estou falando? Já que a loja não pode aumentar o valor do produto, porque ele está em dólar, ela aumenta o valor do frete. E isso reflete direto no valor do produto, que os brasileiros vão pagar por ele. E aí juntou com essa maré de notícia ruim, né? Não é notícia ruim, mas é tudo fake news, mas as pessoas gostam disso. Eu sempre falo isso para todo mundo, nos grupos que eu participo, as pessoas que me procuram, eu sempre falo isso. Brasileiro gosta de notícia ruim, gosta de compartilhar notícia ruim. Quando tem o cara que morreu, tomou um tiro na cabeça no meio da rua, todo mundo compartilha. O cara que foi atropelado, jogaram pro alto, arrancou a cabeça dele, todo mundo compartilha. Entendeu? O cara que estuprou a menininha de 5 anos de idade, todo mundo compartilha. Agora, o cara que fez uma coisa boa, uma boa ação, uma caridade, ninguém compartilha. Poucos compartilham. Não tanto quanto deveriam compartilhar, nem perto de ser a mesma quantidade de compartilhamento de notícias ruins. E aí, mesma coisa na importação. Quando vem uma notícia boa, ninguém fala nada, né? Quando alguém recebe um produto sem ser tributado, sem ser taxado, o cara fala no máximo ali para os amigos dele, bota no grupo que ele participa, acabou. O cara não sai divulgando em todas as redes sociais como se fosse algo sensacional. Agora, se a Anatel vai cobrar taxa de homologação em todos os smartphones, porra, isso eu tenho que divulgar para o planeta. Isso é incrível, isso é inédito. Isso nunca existiu no Brasil. Todo mundo precisa saber disso. E eu digo para todo mundo que me procura: isso para mim é sensacionalismo puro. Me mostra um smartphone que chegou no Brasil e foi para a Anatel para ser taxado, para ser homologado, pagar essa taxa de homologação. Não teve nenhum. Tivemos alguns casos de TV Box, alguns casos de drones. Drone sempre foi regulamentado dessa forma. Drone sempre foi. TV Box passou a ser. Algumas. Outras estão passando direto. Aí botaram uma matéria essa semana, que também todo mundo fez questão de divulgar, compartilhar, que estavam pegando umas TV Box piratas vindas do Paraguai. Aí a galera já mistura, as pessoas não prestam atenção no que está sendo divulgado. Essa matéria, ela ressaltava o contrabando de produtos. São pessoas que vão até o Paraguai com a sua própria perninha ali, compra o produto, bota na mochila e volta com ele para o Brasil. E não paga nenhuma taxa de importação ali. Não paga nenhum tipo de imposto nem nada. E qual é a função da TV Box? É você poder assistir a televisão, os canais fechados, os canais pagos, por um preço baixo, um custo baixo, através de sinais que são divulgados e espalhados e vendidos pela internet. E isso, o que que acontece? Qual é o efeito disso? Qual é a consequência disso? Quebra quem paga os impostos ao governo, que são as grandes operadoras: NET, Sky, Oi, Claro, Vivo, TIM. Todas essas operadoras pagam para o governo muito dinheiro de impostos, muito. E para o governo é interessante que eles continuem oferecendo esse serviço e pagando impostos por eles. E não que você vá até o Paraguai em cima da sua bicicleta e bote uma TV Box embaixo do braço e não pague mais a sua TV por assinatura, a sua TV paga. Para o governo não é interessante isso. Da mesma forma que para o governo não é interessante que você importe o seu smartphone, o seu, sei lá, o seu speaker, seja o que for, o seu fone de ouvido, o que for, o que for. Por que que para o governo não é interessante que você faça importação? Porque você não vai pagar impostos dentro do país. Você não vai estar girando a economia interna do país.
E aí a nossa mídia, como é uma mídia 100% manipulada, toda ela, a gente sabe disso, a gente viu isso acontecer recentemente, no período das eleições que a gente teve agora, toda a mídia é manipulada. Então, qual é o interesse do governo hoje? Que as pessoas gastem o seu dinheiro, o seu 13º, o seu salário, as suas férias, façam as suas compras de final de ano dentro do Brasil. E aí começam a plantar, a gente chama de sementinha do mal, né? Mas é bem tranquilo isso, cara. Basta botar uma notícia ruim dentro de um grupo de 10 pessoas, ele pum, plantou a sementinha, aquilo ali espalha mais do que rato, cara. Mais do que rato. Então as pessoas saem divulgando, saem compartilhando, não param pra ler, não param pra olhar, não param pra ver o efeito, a consequência, o resultado, não. Vamos divulgar, vamos espalhar. Então, utiliza essas pessoas como burro de carga, desculpa a expressão, mas é essa, para você divulgar a notícia por eles, que é o que eles querem. Que aí o pânico tome conta, que as pessoas parem de importar e gastem o dinheiro dentro do Brasil, porque com isso o governo vai estar arrecadando mais impostos. Desde que começou essa história de Anatel homologar, eu sempre falei para todo mundo, gente, isso não existe, não vai acontecer, não vai homologar. Quando aparecer o primeiro, você me fala. Ninguém nunca me mandou uma imagem, cara, já falei isso aqui, ninguém nunca me mandou uma imagem de um smartphone encaminhado para homologação da Anatel. Não existe isso, cara. As pessoas confundem coisas falsificadas, produtos falsificados, com produtos chineses. Não é isso. Produtos falsificados são produtos que usam e-mail clonado, que são fabricados por fabriquetas paralelas que fazem aparelhos que são cópias, né, da Samsung, da Apple, e usam um e-mail roubado de outro aparelho. Esses aparelhos são falsificados. Esses que você encontra nos grandes centros, aí nos camelódromos da vida, né? Ou até no Paraguai você encontra. Não é você comprar um Xiaomi, um Huawei, um Zenfone, sei lá, que seja um Ulefone, um Midigi. Não, não é isso, cara. Esses aparelhos são originais. Eles são novos. Recebem um e-mail, uma identificação nova a cada aparelho. Esses aparelhos são homologados em órgãos internacionais pelo mundo inteiro. Não tem por que ser homologado dentro do Brasil. Tirem isso da cabeça. Comecem a espalhar a notícia se baseando em fatos concretos. Cadê os smartphones que seriam homologados pela Anatel, que eu não vi até hoje e nem vou ver, tá certo? As lojas chinesas estão se assustando. O que que eles estão imaginando? Vamos lá, façam contas aqui comigo, tá? Você tem um produto ali que você vende por R$1.000. Você é dono da loja lá na China, você vende o produto por R$1.000. Só que para você mandar para o Brasil, você tem que oferecer o seguro. O seguro não é oferecido por uma seguradora, é oferecido por você. Você que vai bancar isso. Se der algum problema no caminho, é você que vai bancar. Então, vamos partir desse princípio. Você tem que botar isso no teu custo. No teu custo de R$1.000 já tem que estar englobado isso. Você vai mandar. Aí você vai oferecer um seguro. Vai cobrar R$20 de seguro, né? Vai pagar o cara lá R$20 de seguro para você mandar pro Brasil. No meio do caminho, roubou, sumiu, pegou fogo, passou por enchente e destruiu. Você tem que mandar outro. Teu custo já corta na metade, né? Tu cobrou R$20 de seguro e teu custo já corta na metade. Você tem que mandar outro aparelho ou então reembolsar o cara, né? O cliente final. Então isso para eles não é interessante. Se o produto chega aqui na Receita Federal, na Anatel ou seja lá onde for, e o cliente é taxado e tributado num valor alto, o que que o cliente vai fazer? Vai mandar o produto de volta. A loja vai deixar de ter o lucro, vai deixar de ter a venda, ainda corre o risco de perder o produto na volta. Ou ainda corre o risco do produto ficar confiscado na Receita Federal, que eu já vi isso acontecer também. Produto ficar confiscado na Receita Federal. Então isso é o quê? Prejuízo para a loja. Ano passado, final do ano passado, a Gearbest tomou prejuízo monstruoso, assim. Muito dinheiro. Porque eles mandaram os produtos todos para o Brasil e os produtos ficaram parados na Receita Federal por mais de 3, 4, 5 meses. Tanto que eles mudaram a política de garantia deles, da Gearbest. Mudaram para 180 dias, para você poder pedir o reembolso, que antes era 90. Aí o que acontecia? Dava os 90 dias, o cara, opa, não recebi meu produto, quero meu dinheiro de volta. A loja ia lá, pum, devolvia o dinheiro. E o que acontecia? Os correios demoraram, tal, não sei o que, depois entregavam, né? Entregavam o produto. O cara o que fazia? Recebi meu produto, tá aqui, vou ficar com ele. A loja já me reembolsou. O que que aconteceu? Me dei bem. Porra, me dei bem. Vou ficar pra mim. O produto vai ficar pra mim. E a loja, ó, tô nem aí. Então, assim, isso é reflexo, cara. Isso é reflexo. As lojas estão assustadas, estão com medo de enviar para o Brasil. Eu acho, eu conversei até com a Gearbest, na minha opinião, a Gearbest não quer mais, não é mais interessante mandar para o Brasil. É interessante mandar por esse custo, né? Porque é esse custo que a gente vai estar pagando no frete, para eles vai compensar mandar. Se der problema e tal, eles vão segurar. A Banggood entrou na mesma onda agora. A Geekbuying também. A Geekbuying ficou assustada em mais de uma semana, parou de mandar produtos para o Brasil por conta dessa notícia ridícula.
ridícula da Anatel. Aí agora, dois dias atrás, voltou de novo a enviar, porque viu que nada aconteceu, viu que não era real aquilo. Então, todas as lojas estão assustadas, estão com medo. Eles querem vender pro Brasil, querem muito, porque o público brasileiro compra muito, as pessoas compram muito, sempre. Eles querem vender, mas eles não querem perder dinheiro. Ninguém quer perder dinheiro. Então, essa queda de braço aí com as lojas da China, com Receita Federal, com o governo brasileiro, principalmente o governo que quer, ó, só crescer a porra do olho em cima de tudo que eles veem. Parece aquela criança quando entra num parque de diversões que não sabe pra onde vai, corre pra todo lado, quer brincar com tudo. É o governo querendo cercar tudo. Todo tempo querendo cercar tudo, comer, morder uma fatia cada vez maior e não deixa passar nada em branco, cara, nada. Que raiva que dá isso. Mas, infelizmente, é o perfil dos nossos políticos. Sempre foi esse e espero agora que mude a partir de janeiro com essa galera que vai entrar aí, tá bom? Esse foi, então, o meu recado aí, galera. Meu ponto de vista, a minha opinião, as coisas devem voltar ao normal. Acredito que voltem ao normal. Vamos botar aí mais uns 2-3 meses pra coisa normalizar, pra poeira baixar e os fretes voltarem aos preços comuns e voltarem a ser enviados para o Brasil com maior quantidade para que todo mundo possa ficar feliz, tranquilo, com o seu produto em mãos, possa receber o seu produto, a loja receber o seu dinheiro e todo mundo sai feliz, tá certo? Fiquem com Deus aí, galera. Muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Valeu!